Oi, galerinha do YouTube. Mais um vídeo no canal da Sara Oliveira. E hoje, como vocês já viram na descrição, eu vou mostrar a minha slime. Então, se vocês querem ver esse vídeo, inscreva-se no canal, já aperta o sininho vermelho. E vamos pro vídeo, né? Então, vamos lá. A minha slime, a gente tá nesse potinho aqui, ó. Vamos lá, então, mostrar. Tá? Gente, se vocês quiserem que eu mostre fazendo essa slime, que mostre 3 maneiras de fazer slime sem bórax, sem ativador, sem água barricada e gente, também aquele bicarbonato, né? Sem eles. Então, vamos lá mostrar. Ó, já vem um negocinho aqui da slime, quando veio... E olha só nossa slime. Olha só. Eu vou derrubar ela toda. Eu vou pôr mais pra cá, pra vocês poderem ver. Ó. Olha só. Ó, vou mostrar. E assim vai caindo a slime, né? Eu vou arrumar aqui a câmera pra gente poder continuar. Vou pôr mais pra cá. Derrubar mais a slime. Eita. Gente, aqui. Então, ó. Olha nossa slime. Vou mostrar pra vocês, ó. Vou pegar e passar um negócio aqui, ó. Oh my God, sujei meu cabelo. Ele foi pôr uma pausa pra tirar esse slime do cabelo. Tá, calma aí. Então, gente, não reparem se eu tirar aqui na câmera. Opa! Saiu! Que susto, cara. Olha como só que está meu slime. Tá vendo? Vou tirar um negocinho que tem aqui. Gente, eu tô sujando todo o meu cabelo. Vou pôr meu cabelo pra trás. Porque senão, se deixar por mim, fechar aqui a porta é muito barulho. Olha só. Tá sujando aqui, gente, ó, da slime. Mas eu vou coisar. Não repare se ficar enfiando toda hora o dedo na câmera, tá, gente? Não reparem. Tá muito bom, gente, esse slime. Eu tô amando o resultado dela. Tô amando essa slime. Gente, eu fiz ela hoje. E ela é aquele tipo de slime, gente. Meio água, ó. Ele é aquele tipo de slime que é meio água, gente. Também é meio slime manteiga, né? Gente, voltei que eu tive que atender o interfone aqui. Que estava tocando. Olha só como está minha slime. Bem gostosa. A minha é meio slime manteiga, gente. É meio slime manteiga também. E hoje esse vídeo eu tô gravando sozinha, tá? Por isso que tá a câmera pra lá, a câmera pra cá e tal e tal. Olha essa bolha. Tá muito bom.
Estourei a bolha. E vou fazer aquele negócio de novo na câmera. Potinho da... Gente, não reparem, foi sem querer. Eu deixei cair a câmera. Me desculpem aí, né? A próxima vez eu não gravo sem produção. Porque quando eu gravo sozinha, é uma bagunça danada. Vocês já viram meus vídeos, gente, que eu postei? Que eu gravava sozinha, meu Deus, era uma bagunça. Mas agora eu prometo que eu vou melhorar o meu vídeo. E sempre eu vou ter as pessoas para poder gravar. Sempre eu vou ter produção. E mais vídeos legais e interessantes. Tá? E que vocês queiram saber também. Ó. Já falei pra vocês, gente, que ela é meio slime água. Se eu falei, esquece que eu estou querendo dizer, que eu estou dizendo agora. Tá muito legal. Se vocês quiserem que eu poste mais vídeos de slime, só porem nos comentários. Né? É muito bom, esse slime é muito manteiga, gente. Tá muito gostoso aqui. Queria que vocês estivessem aqui pra ver a consistência dela. É muito gostosa a consistência. Eu amei. Ah, gente, se vocês querem que eu mostre a minha coleção de slime, eu mostro, tá? Minha coleção de slime. Por enquanto, de slime, eu só tenho uma, que é essa. Eu já tentei fazer várias receitas de slime, mas não deram certo. Umas deram certo e no outros dias endureceram ou então alguém estragava. Ou ficava muito mole, aí fazia aquela bagunça. Outras ficaram duras, né? Aí quando tiver minha coleção eu gravo pra vocês, tá? Ai, meu Deus, olha isso daqui, gente, ela tá grudando. Acho que eu vou ter que pôr mais ativador. Porque tá muito... Tá muito bom. Então, gente, se vocês gostaram do vídeo, já inscreva-se no canal. Já aperte o sininho vermelho pra não perder nenhuma notificação nova e nenhum vídeo novo. Então vou tentar fazer o tchau de slime. Pera aí. Espera. Deixa eu ver se eu consigo fazer o tchau de slime. Tchau!